E o poeta Vivaldo Araújo, no mote de domínio público sugerido pelo poeta João Fontinelli, disse: age silenciosamente entre dia, mês e ano, o homem faz o seu plano, mas foge covardemente, só do que vem pela frente, tornando assim incapaz. Já o tempo age voraz e jamais se contradiz. O tempo faz e não diz, o homem diz e não faz. Declamado por Cléber Duarte para o grupo Desafios Poéticos. O tempo segue seu curso, faz estragos no caminho, e o homem, quando sozinho, não pratica o seu discurso. Perde tempo no percurso para depois olhar para trás e se arrepender demais, dizendo o que foi que eu fiz. O tempo faz e não diz, o homem diz e não faz. Mote de domínio público, por sugestão do poeta João Fontinelli. Glosa Marcondes Santos para o grupo Desafios Poéticos. Muito obrigado. O tempo é preponderante, horas, dias, meses, anos, controla seres humanos, cada segundo importante. Não para, corre constante, não regride, não volta atrás. Sem falar faz e desfaz, já o homem se contradiz. O tempo faz e não diz, o homem diz e não faz. Morte do poeta João Fontinelli, Glosa Gilmar de Souza, Amazonas, Manaus. O tempo faz longa estrada e o homem não muda a rota. É contínua e não tem volta e nem ponto de parada. Deixa a vida desgastada, corroída e incapaz. Só Jesus é quem refaz, pois tem poder que condiz. O tempo faz e não diz, o homem diz e não faz. Mote de domínio público, sugerido por João Fontinelli, glosa Francisco Rufino, para os desafios poéticos. Tempo é remédio que cura, transforma e faz a saudade, ensinando a cada idade, deixa a pessoa madura. Homem mente, sem postura, para levantar o cartaz. Promete dar chance à paz, mas empunhando fuzis. O tempo faz e não diz, o homem diz e não faz. Mote de domínio público sugerido pelo poeta João Fontinelli. Estrofe de Edmundo Neri para o grupo Desafios Poéticos. Grande abraço a todos. O tempo corre sem freio, só Deus permanecerá. O homem retornará do mesmo jeito que veio. Dizer sem fazer é feio, somente o tempo é capaz. De lá ninguém nada traz, daqui ninguém leva um X. O tempo faz e não diz, o homem diz e não faz. Glosa de Genésio Nunes, mote de domínio público, sugestão de João Fontinelli para o grupo Desafios Poéticos. O tempo, por natureza, faz tudo a tempo e a hora. Não se apressa nem demora, não diz, mas faz de surpresa. O homem, sem ter certeza, diz, mas se torna incapaz. Das lições que o tempo traz, não passa de um aprendiz. O tempo faz e não diz, o homem diz e não faz. Mote de domínio público, glosa João Fontinelli para Desafios Poéticos. Sem ser preciso falar, o tempo age sem ter desculpa para fazer, motivo para revelar. O homem tenta enganar, porém se torna incapaz, pela forma ineficaz que usada não condiz. O tempo faz e não diz, o homem diz e não faz. O mote é de domínio público e a glosa é de Normando Cordeiro. O sábio tempo desmente o que o homem diz fazer, vai mostrando sem dizer seu passado no presente, agindo naturalmente, mais implacável, sagaz. Mentira com ele jaz na cova dos seres vis. O tempo faz e não diz,
o homem diz e não faz. Mote de domínio público sugerido pelo poeta João Fontinelli, glosa de Cléber Duarte para o grupo Desafios Poéticos. Muito obrigado. O tempo destrói calado, matéria e todo ser vivo, disfarçado de atrativo, sem mandar nenhum recado. É soberano, afamado, da pessoa se desfaz, pois considera incapaz, lhe chamando de aprendiz. O tempo faz e não diz, o homem diz e não faz. Mote de domínio público, sugerido por João Fontinelli, glosa de Adailza Pereira, para o grupo Desafios Poéticos. Um rabisco feito no chão era para homem de palavra. Se ali no chão ele lavrava, podia chover com trovão. Aquilo dito virava ação nos tempos lá de atrás. Isso era bem costumais, diferente de quem contradiz. O tempo faz e não diz, o homem diz e não faz. Mote de domínio público sugerido pelo poeta João Fontinelli, glosa poeta Jatão da Rádio, de Marizal, Rio Grande do Norte, para o grupo Desafios Poéticos. Muito obrigado. O tempo é mestre e senhor, no silêncio age disposto, bota ruga em nosso rosto, do cabelo muda a cor. O homem quer ter vigor do momento de rapaz. Quando a velhice desfaz, ele padece infeliz. O tempo faz e não diz, o homem diz e não faz. Mote de domínio público, glosa Luiz Gonzaga Maia para Desafios Poéticos. Sei que o tempo é soberano, tem vida, tem força e forma. Constrói, restaura e transforma. É surdo, bom e tirano. Já o homem faz o seu plano com o talento que traz, porém nem sempre é capaz de ser dono do nariz. O tempo faz e não diz, o homem diz e não faz. Glosa de José Dantas, mote de domínio público sugerido por João Fontinelli. O tempo é implacável, determina nossa estrada. Sigo minha caminhada tentando ser responsável, para poder ser notável, mas nem sempre eu sou capaz. Eu vou em busca da paz, mas o mundo contradiz. O tempo faz e não diz, o homem diz e não faz. Glosa de Arnaldo Mendes Leite, mote de domínio público sugerido pelo poeta João Fontinelli, para o grupo Desafios Poéticos. Grande abraço, vamos fazer poesia. Já disse assim João Viana, divulgo João Benedito, conforme eu vi escrito nem bem faz uma semana, copiei que achei bacana, há contradições fatais e o tempo leva e não traz, foi inspiração feliz, o tempo faz e não diz, o homem diz e não faz. No mote dito de domínio público, sugerido pelo poeta José Fontinelli, essa glosa do escrivão Joaquim Furtado para o grupo Desafios Poéticos.